melhor para ele. Estou falando, não é de hoje, que essa história de comprar no site chinês, ah, é muito bom, Eduardo. É, mas em médio prazo vai acabar com a indústria, com o comércio, com o emprego e com o imposto que paga o posto de saúde e a escola. 11 bilhões de reais. De acordo com a FIENG, valor que cadeias produtivas deixaram de faturar em Minas entre 2021 e 2022. A causa? A entrada de produtos importados no estado. Muitos deles, itens que custam até 50 dólares, cerca de R$ 250. Facilmente encontrados na internet, são mais baratos que os produzidos no Brasil, porque são menos taxados. Simulando uma operação de pessoa física para pessoa física e, com isso, deixando de pagar os tributos que o Brasil cobra. A estimativa é que deixaram de ser criadas mais de 1 milhão e 100 mil vagas de emprego no país. Em impostos, os produtos estrangeiros tiraram cerca de R$ 600 milhões dos cofres do estado. Dinheiro que pagaria duas vezes o projeto de conservação de nossas estradas feito pelo DR. Comerciantes acabam se sentindo impotentes. É uma cadeia toda. A indústria sofre porque ela deixa de vender esse produto dela. Nós sofremos porque a gente recolhe os impostos, compra os produtos e não vende. Outro ponto que vem preocupando os produtores e vendedores nacionais é o tamanho do crescimento da importação desses produtos num curto espaço de tempo. De acordo com a pesquisa, em 2022, na comparação com o ano anterior, o salto foi de 132% e o volume de vendas ultrapassou os 13 bilhões de dólares. Entre os produtos mais importados, que custam até 50 dólares, estão itens de vestuário e acessórios, móveis e produtos de indústrias diversas, equipamentos elétricos, couro e calçados, equipamentos de informática e produtos do ramo têxtil. É um grande esquema que chega hoje a 500 mil pacotes entregues diariamente na casa dos brasileiros, sem arrecadar devidamente os tributos.